been killed, and they mean mainly starlings. We don't know how it's happened, but I'll show you the scene. So we're just outside Bodedarn here, by Llyn Llywenan, Llywenan Lake, and as you can see on the road here, there's approximately 225 dead starling on the road itself, and many of them. Amigos, aconteceu um fenômeno muito estranho, eu não acho que isso seja fake, que esse vídeo que eu vou mostrar para vocês agora seja fake. Boa tarde a todos, compartilhado o nosso grupo no Facebook, vejam por que os passarinhos tiveram esse comportamento. Vídeo do momento exato em que um bando de estorninhos perdem a vida repentinamente ao se precipitarem para o chão em um barulho chocante. 20 estorninhos, esse é o nome do pássaro, estorninhos. 200 estorninhos foram encontrados já sem vida em uma rua da cidade do noroeste da Espanha. A mídia local disse que os pássaros caíram como chuva do lado de fora de um hospital. Então, meus amigos, os pássaros, eles fizeram um movimento, vocês vão ver pelo vídeo, um movimento sincronizado. Nossa, que isso? Então, vocês, eu vou repetir, os pássaros, eles voam num movimento sincronizado, quando está uma grande massa de pássaros ali, aglomerado, eles se chocam no chão de uma vez só. Pou! E dá um forte barulho. Preste bem atenção novamente. Escutaram um barulho? Uma queda de 200 pássaros ao solo de uma única vez. Eles se juntam e colidem ao solo. O que vocês acham a respeito disso? A antena 5G provocando isso? Realmente 5G é uma tecnologia muito misteriosa e as pessoas estão se perguntando, né? Lógico, há estudos que mostram que isso não é benéfico para nós, tá? De jeito e maneira. Mas tem pessoas que acreditam que 5G pode estar por trás de muita coisa, que pode ser aí uma tecnologia maligna. Isso teria a ver com o campo magnético do planeta também. Mas enfim, realmente, muitas coisas estranhas acontecendo mais uma vez. Realmente é muito estranho. Eu não consegui encontrar no Google a respeito disso, né? Eu gosto de encontrar fontes no Google e ler para vocês. Então, família, acessando no Google, eu não encontrei fontes atuais a respeito disso, tá? Mas pode ser que esse vídeo que eu mostrei para vocês seja atual, tá? Pode ser que ele seja atual. Mas eu encontrei vídeos antigos, então parece que não é a primeira vez que acontece algum tipo de incidente, incluindo esses pássaros. Não é a primeira vez, eu tive que pesquisar em inglês e encontrei. Em português tu não encontra nada. Tá? O problema dos sites, né, aqui no Brasil, que é incrível, cara. É incrível. Tá? Esse tipo brasileiro ainda, né, os jornalistas, né, eles ainda não têm ainda essa visão mais ampla do assunto. É só aquela coisa. Ou é política, picada, sabe? Escândalo de política, só isso. Então, o Brasil, né, os jornalistas estão muito parados ainda no tempo aqui no Brasil. Então, eles devem pesquisar mais das coisas que acontecem no exterior, não é? Como, por exemplo, isso que aconteceu recentemente. Então, tem que pesquisar em inglês para poder encontrar em sites
americano, site britânico, às vezes tem que pesquisar em espanhol para poder encontrar informações em espanhol ou informações aqui em blogs ou sites, não é? Aí dos irmãos latinos, tá? Enfim, é complicado, cara. Você coloca em português, tu não acha nada, mas enfim. Então temos, por exemplo, este site EcoWatch, tá? Então mais de 200, né, starlings, 200 aí estorninhos, né, o nome do bichinho, nome da espécie, qual o nome? Estorninhos, estorninhos, né? Então estorninho significa isso, ó, né? Starlings. Então mais de 200 aí, mais essa matéria de 2019. Então vemos uma nuvem de E é, realmente eles fazem isso, né? Eles fazem esse movimento, ó, igual do vídeo. E vemos um vídeo aqui também. Okay. Many of you will have seen on social media a video going around of an incident in Anglesey where numerous starling have been killed. I mean, 2019, many tá? starlings. 2019. We don't know how it's happened, but I'll show you the scene. So we're just outside Bodedarn here by Llyn Llywenan Lake. And as you can see on the road here, there's approximately 225 dead starling on the road itself. And many others along the hedge on either side of the road. No starling apparent, no starling apparent in the fields on either side, which is very strange. So we've got officers now from the Animal and Plant Health Agency here who are going to seize some of these starlings with a view to having them examined for looking for poison, for example, or looking for any other thing that might have killed these animals. It happened yesterday evening at about 20 to 4 p.m. So if you have any information, if you might have seen anything happening here, because it's very strange, please let us know. Então, o que vocês acham a respeito disso? Então, esse vídeo de 2019, tá? Então, esse policial está relatando, né, que ele disse o horário que foi encontrado aí os pássaros, enfim. Então, mais de pássaros, né, sem vida, não posso falar aquela palavra, MORTE, porque é perigoso até amarelar o vídeo, né? Então, mais de 100 aí perderam a vida, tá? E é misterioso aí a causa, né? Então, não só essa espécie, né? Essa espécie, estorninhos, né? Mas diversas espécies aí de pássaros, não só pássaros, mas animais marítimos também. Muitos animais marinhos estão aparecendo sem vida na área da praia. Então, está acontecendo coisas aí que não sabemos, tá? Mas o que chamou a atenção foi esse voo sincronizado que eu mostrei para vocês, tá? Que os pássaros fizeram. Isso aí é muito estranho. Em alguns casos, onde eles aparecem já sem vida, pode ser algo, uma infecção, tá? Pode ser uma infecção. Agora, ou pode ser também uma tecnologia humana que está fazendo os animais, né, perderem a vida e se comportarem desse jeito. Campo magnético terrestre. Então, vamos investigar. Estamos investigando, mas realmente muita coisa estranha está acontecendo e não vai parar por aí. Eu já avisei vocês que coisas absurdas iriam surpreendê-los, tá? Isso eu já avisei. Então, pesquisando em inglês, talvez um outro vídeo bem interessante, ó. Outro vídeo bem interessante de 2019. Vamos ver esse vídeo. Vou colocar na. Está em GIF, né? Está em GIF, não consigo ampliar. Mas esses pássaros eles vão de uma forma muito engraçada, né? É como eles se movem, esse bando de pássaros, eles se movem tipo cardume de peixes. Entenderam? Eles se movem assim. É como se o pensamento deles estivesse sincronizado. Muito curioso, muito curioso. Então é isso, meus amigos. Está muito confusa essa situação, muito nebulosa. Temos diversos sites, olha, 2020, por exemplo. Temos aqui um outro site de 2020, olha lá. Não diz o nome do lugar? Então, 35 birds, 35 pássaros aí.
Então, vem acontecendo esse tipo de coisa com esses animais, não é de hoje. Não esqueçam o joinha, não esqueçam do like e até mais. Até a próxima.